Olá, começa agora o programa O Mundo Jurídico. Meu nome é Igor Bolelli, sou advogado e apresentador deste programa a partir desta edição. Estou substituindo o meu querido colega doutor Tadeu Rios, que era apresentador, mas na condição de presidente da OAB Nanuc, não pôde continuar com a apresentação do programa e eu fui convidado aí pelo doutor Tadeu, juntamente com a TV Três Fronteiras, para comandar esse programa a partir de agora. Então, agradeço o convite da equipe da TV Três Fronteiras e do doutor Tadeu. Estamos aqui hoje com a doutora Juliana Pimenta, que é atuante aqui na comarca, atua no direito eleitoral, já tem atuação aí não só em Nanuque, mas em alguns municípios aqui da região, para falar sobre as eleições de 2024, que são as eleições para prefeito e vereador. Seja bem-vindo, doutora. Doutora, muito obrigado aí pela presença. Eu que agradeço, doutor. Agradeço ao presidente, ao doutor Igor e a toda a equipe aqui das Três Fronteiras por estar aqui hoje, falando sobre o direito eleitoral, que é uma área que eu amo e já atuo há um bom tempo. E a gente vai trazer aqui para os eleitores, umas dúvidas e também tudo sobre o período pré-campanha e campanha eleitoral. Doutora, deixar claro aqui que a gente não está pretendendo entrar em questões políticas, sobre o processo eleitoral. Uhum, sim. E a gente já está vendo alguma movimentação aqui na cidade. Estamos. Já tivemos alguns candidatos que já lançaram suas pré-campanhas, mas, como o próprio nome já disse, é uma pré-campanha. Eles são pré-candidatos. Então, tem um calendário, tem normas que esse período é determinado pela lei. Sim. E qual que é os próximos passos a partir de agora até o mês de outubro, no dia das eleições? O que vai acontecer com esses pré-candidato, com essas pré-campanhas? Sim, estamos então em um período de pré-campanha, Como você mesmo disse, alguns candidatos já fizeram o lançamento das suas pré-campanhas, alguns candidatos ainda estão nos bastidores, indecisos, se vem ou se não vem. E aí, durante esse período de pré-campanha, tem alguns, proibido algumas questões, como, por exemplo, esse pré-candidato, ele só pode se reunir em local que não seja público e aberto, ou seja, as expensas fechadas e por iniciativa do seu partido. Ali onde eles vão tratar sobre os assuntos que eles querem passar para os eleitores, seus planejamentos e esse possível lançamento de candidatura. E aí, durante esse período também tem as convenções partidárias, que vai iniciar em 20 de julho e vai até 5 de agosto, que é onde os partidos vêm realmente lançando aqueles pré-candidatos que estão aptos a ser candidatos. Eles vão seguir aqueles requisitos ali, as exigências da legislação, se realmente eles estão aptos a ser candidato, e aí vai ser feito o lançamento da sua candidatura. Então, lembrando, doutora, que nem todos os pré-candidatos irão se tornar candidatos. Exatamente. Eles têm que seguir todos os requisitos que poderão ser aprovados e, ainda que aprovados, eles poderão ainda ou não registrar sua candidatura. Exatamente. Tivemos uma data bastante comentada na cidade, que foi a janela partidária, que ela encerrou ali dia 6 de abril, uhum, que eram os candidatos que tinham que estar filiado. Ou seja, aqueles candidatos que aqueles pré-candidatos, corrigindo, que eles estão em pleito, os vereadores atuantes, eles teriam esse prazo aí da janela partidária para eles estarem mudando de partido, é um direito, uhum, deles. E também aqueles que pretendem, querem ser pré-candidatos e um possível candidato, eles também teriam esse prazo aí para estar filiando a um partido, Perfeito. Doutora, vamos para mais um intervalo. É referência no quesito beleza e modernidade. Gilmar é especialista em visagismo e colorimetria, que garante uma transformação através de análise criteriosa. No corpo do cliente, altura, profissão, cor da pele, evidenciando o que há de mais bonito. No estúdio Gilmar Ré, você encontra todos os serviços oferecidos em um salão de beleza com o diferencial do profissional visagista. Agende seu horário através do telefone 339-8443-5532 e descubra o que há de mais lindo em você.
Que a Nanook Telecom é o melhor provedor de internet, você já sabe. Aqui os planos de internet são feitos sob medida para sua necessidade. Planos de 35 a 300 mega. Nanook Telecom. Aqui sua Netflix não trava. Seu jogo fica sem lag e sua experiência com ultra velocidade será de verdade. Experimente o novo. Nanook Telecom. Internet como internet deve ser. A Dinheiro Fácil está há quase 20 anos no mercado, oferecendo crédito para aposentados, pensionistas, funcionários públicos, estaduais e federais. E agora também está atendendo quem não recebe 13º, os beneficiários do BPC Loas. Com um atendimento rápido e seguro, a Dinheiro Fácil oferece as melhores taxas do mercado, sem cobrança de tarifas e seguros. Dinheiro Fácil fica em frente à rodoviária de Nanook. O telefone é 339-8758-8858. Academia Ironman, tradição e compromisso, aliados para melhorar sua qualidade de vida. Uma estrutura moderna e completa para te ajudar no desenvolvimento do seu projeto pessoal e alcançar seus objetivos. Na Academia Ironman, você encontra equipamentos modernos e profissionais qualificados. É hora de você cuidar do seu futuro e mudar de vida. Vem para a Academia Ironman. Fica na rua Itambacuri, número 460, no... Para nós do Sicoob, tornar o mundo melhor não é só um desejo. É uma escolha que fazemos diariamente. Por isso, cada decisão nossa hoje é também um compromisso com um futuro sustentável. E é assim, cooperando com o amanhã e sempre perto de você, que decidimos nos comprometer ainda mais. Com uma vida financeira mais justa. Com as pessoas e suas comunidades. E com um meio ambiente mais equilibrado. Vem com a gente, vamos fazer ainda mais pela sustentabilidade. Conheça os nossos 7 compromissos em sicoob.com.br/sustentabilidade. Mais que uma escolha financeira, a decisão de cuidar do que é valioso para todos. Sicoob. Estamos de volta com o segundo bloco do programa O Mundo Jurídico. Estamos aqui hoje com a doutora Juliana falando sobre as eleições de 2024 para prefeito e vereadores. Doutora, antigamente a gente tinha uma movimentação que eu diria que era muito mais agitada, vamos dizer assim, na questão política, onde tínhamos chomício, a movimentação de a distribuição de camisas, bonés e outros brindes. E hoje em dia a gente não vê tanto isso, né? A propaganda eleitoral, ela tem uma norma diferente, restringe mais justamente para evitar, talvez, a questão de desproporcionalidade, né, entre candidatos, na questão financeira, porque às vezes a pessoa está votando ali no candidato apenas pelo show, pelo artista que ela trouxe na cidade, né? E isso não é o objetivo das eleições. Então, quais são as normas aí que a gente tem para as eleições de 2024 após a pré-candidatura, né, a partir do dia 16 de agosto? Então, anteriormente, realmente, como você citou, né, havia essas distribuições de brinde, o que já algumas eleições anteriores já não é mais permitido, né, doações de brindes, bonés, camisas, com números de candidatos, né, porque isso, às vezes, o candidato, igual você falou, ele distribuía isso e caracterizava um abuso, né, econômico, de poder político. Quase uma compra de voto, isso, né? Isso, e aí acabava trazendo o eleitor para próximo dele, com esses simples objetos, né? Então, não é permitido mais esse tipo de distribuição de brindes. Hoje eu percebo que até a questão do material gráfico também, né, os famosos santinhos, banner, outdoor, isso também tem diminuído bastante. Acredito até por uma questão também ambiental, né, diminuição de consumo de papel. Antigamente a gente chegava em casa, caixinha de correio lotada de santinho, de candidatos, nem sabia quem era. E hoje em dia acho que a internet, ela supre esse meio de comunicação, né, e evita esse desperdício, essa sujeira exagerada na cidade.
Sim, você pode observar que o Ministério Público ele está bem atuante aí desde a eleição passada. Inclusive, no nosso município não houve tanta, jogar tanto santinho, essa poluição no meio das ruas, porque existe uma penalidade para isso, né? É, poluição sonora, carro de som também, tudo isso está vinculado ao período político, que a vida das pessoas, elas continuam. A gente está trabalhando, está cansado, estressado, ainda tem que aguentar certos tumultos, às vezes candidato parando trânsito, com pessoa balançando bandeira. Então, tudo isso tem uma regulamentação que precisa ser cumprida. Existe a regulamentação de decibéis, os locais que eles podem estar passando ali com seus carros de som, horário, né? Locais públicos como fórum, delegacias, hospitais não podem estar passando com o som ligado, e mesmo em locais que é permitido, tem que estar ali na medida dos decibéis, que é o certo, né? Que pela justiça eleitoral que ela cobra. Hoje, a principal ferramenta da maioria de todas as campanhas, eu diria, é a internet, né? Através de lives, de doações, de Pix. Hoje em dia, tudo muito fácil de ser feito, muito acessível para você alcançar milhares de pessoas. E o que, que a Justiça Eleitoral, a lei, regulamenta quanto a esses pontos, assim, do uso da ferramenta da internet, tirando a questão além da fake news, mas também para a participação de, às vezes, a pessoa quer contribuir, quer ajudar um candidato. Sim, foi bom você ter tocado nesse assunto, porque tem eleitores que eles querem contribuir com as campanhas, né, dos seus candidatos, é permitido desde que seja 10% do valor que declarou no seu imposto de renda do ano calendário exercício 2023. Então, se você pretende doar para o seu candidato, você só vai poder doar 10% do que você declarou ali para a campanha dele. E nessa eleição é permitido todas as chaves Pix para transferência de doações de recursos próprios para os candidatos. Porque nas eleições anteriores tinha um limite ali. O limite do valor ainda continua e também vai ser usada a identificação do CPF que está ligado à chave Pix, né? Então essas transações, dependendo do valor, só é permitido por meio de Pix ou transferências eletrônicas. Essa doação financeira, ela tem um limite de data para acontecer? Ela pode acontecer agora na pré-campanha, só depois na campanha? É feito direto partido ao candidato? Agora, na pré-campanha, os partidos eles estão com as campanhas de doações, né? Pessoas que querem doar para o partido. Então, ainda está nesse período que faz essa doação para essas vaquinhas, que é chamada vaquinha eleitoral. Mas não é muito utilizada, né, aqui na nossa região, essa vaquinha virtual. Mas ela é permitida durante esse período de pré-campanha. Doutora, então, no momento nós estamos no período de pré-campanha, né? A partir do dia 16 começa a campanha e em outubro nós temos o dia das eleições. E o que pode ou não acontecer, ser feito tanto pelos políticos, pelos candidatos, quanto pela aquela pessoa que às vezes quer mostrar o seu apoio, né? Hoje em dia a questão da boca de urna pode ser feita, não pode ser feita, ou como que deve ser feita essa manifestação no dia das eleições? Tanto durante a pré-campanha quanto a campanha, o eleitor ele pode manifestar o seu apoio àquele pré-candidato, desde que seja por livre e espontânea vontade, né? E durante a campanha, hoje nós temos aí as lives, né? Que todo mundo hoje está fazendo live. Então, esses artistas, esses experts aí na área de live, os influenciadores, né, que são chamados assim, eles podem estar lá fazendo menção a esse pretenso candidato que ele pretende apoiar, mas isso tem que ser gratuito, sem onerosidade, né, de livre e espontânea vontade. Então, o pré-candidato ele não pode pagar uma pessoa, um influencer, para divulgar, ainda que ele não mencione isso diretamente, mas ele não pode fazer essa troca por questão financeira. Não, tem que ser de livre e espontânea vontade. E gratuito, né? E também as lives hoje em dia elas são consideradas, né, com a nova alteração das resoluções eleitorais, elas são consideradas ato de campanha. Então, esses atos de campanhas referente a essas lives, eles não vão poder ser repostados por empresas de internet, né? Então, eles têm que fazer a sua live e não pode ficar repostando, porque configura uma propaganda eleitoral, né? É a mesma coisa que você está fazendo uma propaganda ali na televisão
estar repassando. Então, não é permitido isso. A gente sabe que a internet, ela depende muito do investimento financeiro. Ou seja, quem paga mais, às vezes, tem a maior visibilidade. Sim. E na questão política, isso vai beneficiar uns mais que os outros. Uhum. Então, a lei, ela acaba limitando essa questão justamente para evitar que um candidato apareça mais em detrimento do outro, para que seja uma eleição justa. Né? Sim. E essa live também, ela, como ela vem como um ato de campanha, ela também tem que ser informada na prestação de conta como doação estimável do uso do espaço. Porque você está doando ali o seu espaço, mesmo que seja no seu quarto, na sua sala, você está doando aquele espaço naquele momento para aquele candidato. Então, isso tem que ser informado, sim, na prestação de contas. Perfeito. Doutora, vamos para mais um intervalo, né? Voltamos aqui com o nosso último bloco. Ok. Casa do Forro PVC Nanuque tem novidade e modernidade para você. Forros PVC em vários modelos e cores. Painel ripado de diversas cores. Paredes em drywall. Persianas em PVC, tecido, alumínio, rolon e lindas cortinas. Luminárias de diversos modelos. Casa do Forro PVC Nanuque oferece instalação rápida e moderna, além de um orçamento gratuito. A Moto Nanuque lança o modelo mais esperado do ano, a XRE 300, a Saara. O lançamento foi regado a muita descontração, beleza e tecnologia. A nova Saara tem faróis, lanternas e piscas em LED. Tomadas para recarga, painel blackout 100% digital, indicador de marchas, computador de bordo, suspensão traseira com 7 regulagens. A moto foi redesenhada, inspirada em modelos de alta cilindrada. Não perca tempo, vem conhecer tudo que a nova XRE 300 Saara tem para você. Vem até a Moto Nanuque, a Saara pode ser sua. Os casos de dengue, zika e chikungunya estão aumentando em todo o país. Mas quando aumentamos a prevenção, diminuímos o problema. Quando aumentamos a informação, diminuímos os focos. Quando aumentamos a atenção, diminuímos o risco de mortes. Em caso de febre, dor de cabeça, dores no corpo e nas articulações, coceira e manchas na pele, procure uma unidade básica de saúde. Quando aumentamos os cuidados, diminuímos os riscos. Brasil unido contra a dengue, zika e chikungunya. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. Apoio. TV Três Fronteiras. Posto Reunidas é o melhor da região e não é por acaso. Aqui você encontra profissionais capacitados e treinados para oferecer um atendimento rápido e com excelência. Os combustíveis têm qualidade comprovada pelo Grupo Ali, oferecendo potência, durabilidade do motor e economia. No Ali Express você encontra os serviços de lubrificação, trocas de óleo, fluidos e filtros. No Posto Reunidas você ainda encontra uma completa loja de conveniências. Abasteça com inteligência e segurança. Venha para o Posto Reunidas, na Avenida Santos Dumont, 1600, no bairro Vila Nova, em Nanuque, em frente ao Estádio Municipal. RN Diesel Auto Car. Profissionalismo, qualidade e desempenho garantidos. Agende já o seu serviço e mantenha seu carro em perfeitas condições. RN Diesel Auto Car, onde cada reparo é feito com excelência. O Laboratório Rivânia Gannem tem como missão contribuir com a promoção à saúde através da prevenção e o auxílio diagnóstico com ações sustentáveis e rigoroso controle da qualidade. Para
esse controle da qualidade, seguimos a norma internacional, a ISO 9001-2015, uma certificação onde seguimos todo o controle de requisitos da gestão. Estes requisitos da gestão são implementados em todas as etapas, em todos os processos dentro do laboratório, através do esforço contínuo e conjunto de toda a equipe. Laboratório Rivânia Gunnen. Aqui cuidamos de você. Esse é o nosso propósito. Estamos de volta com o nosso último bloco do programa Mundo Jurídico, hoje falando sobre as eleições de 2024 com a doutora Juliana Pimenta. Doutora, a lei, no geral, ela sempre precisa ser alterada, né, para seguir as novas tendências, para acompanhar as inovações e mudanças da sociedade, né? E na área eleitoral, é uma área que ela é muito delicada, né, porque ela é fortemente influenciada por mudanças, principalmente no mundo digital, na internet. Então, todo momento a gente vê mudanças, alterações, novas interpretações. O que é que a lei, esse ano, 2024, para essa eleição 2024, o que ela traz de diferente, de novidade para a população? Então, essa eleição 2024, né, foi alterada 12 resoluções. E aí vieram diversas tratativas. Mas é importante destacar com relação à legalização do transporte gratuito para eleitores municipais e intermunicipais, desde que não seja feito distinção de eleitores. Ou seja, não pode falar que vai levar só os eleitores do candidato A ou B, né? Tem que levar todos os eleitores que vão necessitar desse transporte. Também foi feita a alteração, a proibição com relação ao transporte de arma, né, por colecionadores e atiradores no dia da eleição e as 24 horas que antecedem e sucedem também as eleições. A gente sabe que o dia das eleições as pessoas acabam ficando com sentimentos muito aflorados, né? Cidade pequena, a gente tem muitas pessoas envolvidas, a gente uma limitação quanto ao uso do álcool, né? Então é muito importante também essa questão da limitação do uso de armas para evitar, que aconteça uma pior segurança pública. Às vezes a pessoa está ali voltando com sua família num determinado local de votação para não acontecer um acidente, seja ele de qualquer fim. E querendo ou não, as eleições o pessoal fica com seus ânimos aflorados, né? Porque quer defender o seu candidato e ali... Todo mundo tem razão, todo mundo sabe mais do que o outro. As pessoas com seu descontrole pode estar armado e causar um dano maior, né? Isso é muito bom, essa mudança aí que aconteceu. Também uma mudança importante que eu acho que muitas pessoas não estão sabendo é com relação ao nome social que vem aí no registro, né, de candidatura. Esse nome, ele vai ser utilizado no dia da diplomação. Então, lá, o diploma do candidato eleito vai sair o seu nome social. Então, pensem bem o nome que vai escolher na hora de fazer. Exatamente, né, doutora? A gente sabe que tem algumas pessoas que têm apelidos, né, são conhecidas por aquele apelido e, às vezes, elas utilizam justamente como forma de reconhecimento. Às vezes, se colocasse o nome próprio ali, ninguém nem ia reconhecer. O próprio eleitor não iria caracterizar ele. Então, ele vem com esse nome social para facilitar, né, o recebimento de votos. Porém, tem que ficar atento que no dia da diplomação não vai ser usado o seu nome de registro. Né? Então, muito cuidado aí para depois não ter como voltar atrás. Exatamente, com certeza. Doutora, e no dia das eleições, qual a documentação que a pessoa, que o eleitor precisa levar para poder votar? Sim, existem muitas dúvidas, inclusive na eleição de presidente, eu presenciei uma senhora de idade que esqueceu todos os seus documentos. Então, não tinha nenhum documento portando ali naquele momento. Mas se ela tivesse um documento com foto, mesmo que esse documento esteja com validade vencida e ele estando legível, ele é utilizado na apresentação para a votação. E também para aqueles que têm um aplicativo e-título baixado no seu celular, ele pode, se ele esquecer um documento com foto, ele pode estar usando
o aplicativo é título. Então, ele pode levar uma carteira de trabalho, uma CNH, uma carteira profissional, desde que tenha foto. Né? Se ele levar somente o título e não tiver um documento com foto, também não vai resolver a situação. É a tendência hoje a gente utilizar a documentação de forma digital. Né? A gente já tem a CNH digital, a nossa própria carteirinha do OAB é digital, o e-título é o título de eleitor digital. Exatamente. Então, hoje em dia, vários documentos eles são digitais e permitem que a pessoa consiga votar. Né? Sim, então, às vezes, o título de eleitor, às vezes a pessoa guarda ali, usa de 4 em 4 anos, não sabe onde é que está e perde aquela confusão para achar. Hoje em dia, no celular já fica registrado e não tem qualquer tipo de problema. Exatamente. Doutora, uma pergunta que eu queria fazer aqui, respeito das urnas, não vou nem entrar no mérito aqui da questão da segurança e tudo mais, mas como o equipamento eletrônico pode acontecer algum problema, né? É muito difícil, pelo menos os números são divulgados pelo TSE, que de milhares de urnas, algumas acabam tendo algum problema que é relativamente normal. Isso não implica na qualidade, na segurança do que está sendo feito ali. Não, não implica. Se isso ocorrer com algum eleitor, imediatamente ele deve comunicar o presidente da mesa e o presidente ali da sessão que ele está votando, que eles irão tomar as medidas cabíveis e não vai ser perdido o que já foi feito anteriormente, eles vão substituir, né? Eles têm os protocolos deles ali naquele momento. Mas a urna, ela é segura, ela não é conectada à internet. Existe esse fake news de que a urna está conectada à internet, ela não está, ela tem os seus cartões de memórias que vêm as informações dos eleitores e dos pré-candidatos. É, e tem todo um processo, né, que ele é feito, ele é acompanhado por autoridades, não é só uma questão exclusiva da Justiça Eleitoral, né, o AB participa desse procedimento, participa. O Exército, então assim, vários órgãos públicos e entidades, elas estão ali acompanhando, desde de antes da eleição, né, um pouco antes faz a vistoria dessas urnas, para justamente evitar qualquer tipo de problema. Né? E aí, encerradas as eleições, esse cartão, ele é encaminhado para a Justiça Eleitoral? Como é que é feita as apurações após? Então, a Justiça Eleitoral, ela faz a apuração geralmente, né, no cartório eleitoral, na sede de cartório eleitoral, e seguem ali os critérios por eles estabelecidos, mas foi muito bom você ter falado da questão da fiscalização, porque inclusive os próprios partidos, eles podem indicar os seus fiscais ali para estar presente na apuração. É, na última eleição eu vi, assim, eu não me recordo. Tem um período que é feita essas indicações desses nomes, até para os fiscais de sessão, né, de onde você vai votar, e também para apuração ali dos votos. Eu já trabalhei como mesário e sempre aparecia um, ficava ali, rodava, depois vinha outro partido, e sempre tinha ali a fiscalização, justamente para garantir que não haja nenhuma preferência, nenhum tipo de discriminação, de favorecimento. Exatamente. De um partido foi em detrimento do outro. Foi bom você ter falado isso, a questão do mesário, porque durante o dia da eleição, os mesários, eles não podem estar com blotão, com boné, com camisas de partidos, né, que se identifiquem, não é permitido, né, isso durante o período de voto. Pode, sim, o eleitor estar com a camisa do seu partido ali, com seu blotão, de forma individual, a sua manifestação, não pode ter aglomerações de vários eleitores do mesmo candidato, porque isso aí vai ser uma propaganda eleitoral. Uhum. Inclusive, na eleição passada, tivemos um fato em que, né, um candidato à eleição estacionou um carro de frente a uma escola com a plotagem do seu carro. Aquilo ali é uma propaganda eleitoral. Uhum. Porque, muitas vezes, por mais que às vezes a gente converse e comente, não dá nem para acreditar que tem pessoas que vai votar e chega na hora e não sabe nem quem vai votar. Uhum. Mas aí ele vê uma propaganda e, ó, vou votar nesse. E acaba votando. Então, esse tipo de propaganda não é permitido. Muitas vezes o objetivo do santinho, né, do conhecido, era justamente isso, a distribuição ali, a pessoa não tinha quem votar. Sim. Ou às vezes nas eleições que a gente tem mais candidatos para deputado e tudo mais, a pessoa vai com um, dois nomes, chega lá, pega o primeiro candidato que vê. Né? Então é sempre bom no dia da eleição, questão de adesivo, de carro, tomar cuidado para no dia não ter qualquer tipo de problema, porque a pessoa pode ser presa, encaminhada para a delegacia, né? A fiscalização por parte da polícia, do cartório eleitoral, ela é muito rígida. Né, e muito importante para justamente garantir que não há qualquer tipo de ocorrência nesse dia. Sim, e nessa novidade de alterações de leis, o cartório eleitoral tem o poder de polícia para fiscalização das eleições, o que é muito bom, porque antes necessitava de uma denúncia, né? Hoje não há essa necessidade, assim, de uma denúncia. Pode fazer denúncia? Pode, mas também o cartório eleitoral ele pode agir de ofício. Isso mesmo, certo. Exatamente.
Doutora, encerramos aqui nosso tema, né? Apesar que imagino que existem outras dúvidas, né? Mas a informação hoje em dia ela está acessível, mas ao mesmo tempo a pessoa tem que tomar cuidado, né, com as fake news, com que a fonte de onde ela busca essas informações. Mas eu agradeço a doutora pela oportunidade de estar aqui explicando para a gente, né, de compartilhar esse conhecimento para a gente. E quem sabe teremos outras oportunidades para conversarmos sobre outros assuntos, até mesmo sobre as eleições novamente. Tá? Okay. Muito obrigado, doutora. Eu que agradeço, foi um prazer. Doutora, muito obrigado pela presença, por compartilhar esse conhecimento com a gente. Pessoal, muito obrigado pela companhia. Aguardamos vocês semana que vem com mais um programa, com outro tema relevante do mundo jurídico. Muito obrigado, até a próxima. Nossa cidade está mudando, mudando com a prefeitura trabalhando. É obra aqui, é obra ali, é obra lá. Prefeitura em um minuto. Seja bem-vindo ao Prefeitura em um Minuto. Aqui só tem notícia boa. Vamos dar um giro rapidinho no bairro da Vila Esperança. Vamos lá bater um papo com a comunidade para saber como é que está o andamento da Avenida Anhanguera. Uma avenida tão sonhada por todos aqui em Nanu. Era o Márcio, eu moro aqui na Vila Esperança, na rua Maré Quitéria, o número da casa é 284, casa A. E realmente aqui está precisando mesmo desse asfalto aqui. Estava desejando realmente um asfalto bom desse, que nem que está acontecendo, né? Realmente está ficando um serviço muito bem feito, entendeu? E realmente está muito bom mesmo o asfalto. E vai ficar melhor ainda, né? Depois que terminar. E falta lá em cima ainda para eles acabar de terminar. Mas realmente tá ficando maravilhoso o asfalto. Tá muito bom mesmo. Quer ficar por dentro de tudo que acontece? Se ligue aqui no Prefeitura em um Minuto. Até amanhã. Tchau, nossa tchau. Cidade está mudando, mudando com a prefeitura trabalhando. É obra aqui, é obra ali, é obra lá. Prefeitura em um minuto. O movimento nacional pela vacinação não para. Agora é contra a gripe. Idosos, gestantes, crianças e demais grupos prioritários devem procurar uma unidade básica de saúde para atualizar a caderneta de vacinação. Assim, a gente continua a proteger a Ana e o Pedrinho, que ainda nem me conhece. Acompanhe os planos de futuro do Paulo e segue ao lado da Bia, para ela não parar de ter uma infância cheia de vida. Porque a vacina previne milhões de casos da doença. Contra a gripe, eu digo sim pra vacina. Ministério da Saúde, Brasil, União e Reconstrução. A Escola Adventista tem 125 anos de experiência, uma história de educação e sucesso. A Educação Adventista oferece a educação básica nas etapas da educação infantil ao ensino fundamental 1. Temos também o integral, que funciona horário comercial. Nosso lema sempre é Escola Adventista, muito além do ensino. A educação adventista impacta a família, a sociedade e os pontos mais importantes do caráter do aluno, pois uma educação para a vida é sinônimo de qualidade. Vem fazer parte dessa família e construir uma história de futuro. Hashtag Educação Adventista, muito além do ensino. Cuidar do seu corpo e contar com a orientação das melhores profissionais do mercado? Então venha para a Shape Fitness Academia, uma academia especial dedicada à mulher. Aqui você encontra uma infraestrutura completa com equipamentos modernos, profissionais qualificadas e programas personalizados de acordo com a sua necessidade. Venha cuidar da sua saúde. Aproveite e conheça a nossa loja. Fique em forma e mantenha-se na moda. Na Shape Fitness Academia, você encontra condições especiais. Rua Araguari, número 135, no centro de Nanuque. Acabou.
voando com mosquito. A doença já era. Gente, o assunto é sério. Não deixe água parada e proteja sua família. Se tiver sintomas, reforce a hidratação, não se automedique e procure uma unidade de saúde. Dengue mata. SUS, Secretaria da Saúde. Quando a gente muda a cidade, muda a vida das pessoas. Na Cooper Mista, cooperativa de Nanuque, você encontra tudo o que precisa para o seu agronegócio e muito mais. Oferecemos uma ampla variedade de produtos de qualidade, desde nutrição animal, adubos e defensivos, até produtos veterinários, implementos agrícolas e artigos para jardinagem. E temos uma exclusividade que você não pode perder, sal mineral Coppersal, que garante a saúde e o bem-estar dos seus animais. Na Cooper Mista, prezamos pela qualidade, tradição e confiança, para que você possa contar conosco em todas as suas necessidades. Faça parte da família Cooper Mista e descubra o que é ter uma parceria de sucesso.